Boa noite, Pedro. Tudo bem, cara? Boa noite. E aí, cara, eu só mandei um e-mail adiantando porque amanhã eu vou ter um problema para resolver, por isso que eu adiantei para hoje, mas espero que todo mundo tenha recebido o aviso. Acho que recebeu, né? É, para mim chegou por e-mail, normal. Chegou, né? Chegou, chegou. Às vezes vem a data assim e às vezes a pessoa não se liga que foi adiantado, Pra... né? É, acho que é para quinta, né? É, isso aí, isso aí. Mas, por enquanto só tá você aí e a gente vai tirando sua dúvida aí, beleza? Show. Tá? Você tem visto alguma coisa no material ou... Eu dei uma lidinha hoje. Deu, né? Porque ele já tá entrando integral já que a gente vai começar semana que vem. Eu vi no calendário que as provas são mesmo lá pro dia. Daqui a um mês, literalmente. Tá? É, adianta, é, mudou, né, data, né? É, mudou. Aí eu acho que a gente tem mais tempo ainda para É, desenrolar a matéria aí. Beleza? show de bola, show de Você tem bola. alguma dúvida em derivada, alguma coisa? Eu acho que derivada a gente já fez, seria outro assunto, não seria? Essa de Não, hoje? sim. Mas às vezes você, pô, na aula passada a derivada foi em alguma parte, não entendi e tal. E aí Só você. na hora de resolver aquelas contas grandes que dá uma dificuldade de fazer. Entendi. Não, mas eu, como te falei, né? Mas se é mais pra frente vai ter mais tempo, a gente volta nesse assunto aí. Porque também não necessariamente vai ser esse tipo de questão que vai cair para vocês, né? Como eu sempre falo, a gente sempre bota acima para a gente sempre calcular legal. Ei, Beleza? professor, outra pergunta é sobre a aula de hoje. Eu tentei puxar na internet, mas só que na internet é totalmente diferente da apostila. Aí eu Por quê, acabei Rafa? que A algumas matéria? coisas diferentes. É o modo de explicar, entendeu? Não é só você com três aulas, você assim já fica por dentro. Lá não, você tem que participar de umas 15 aulas sobre o mesmo assunto. Cada assunto é uma parte específica, entendeu? Ah, entendi. Aqui na tutoria a gente consegue ver em uma aula só, né? É, entendeu? Aí eu fico assim, caramba, será que eu vendo aqui vou ficar bem mais informado? Aí eu fico meio assim. Não, entendi. Entendi. É, ver os dois, né? É. Quanto mais você vê, melhor. E não Já dá deixa pra de ter. ver os vídeos de Ah. MP2 lá também, não, cara. Já dá pra ter uma ideia, né? Então, é. Hoje também eu até entrei no seu canal, mas eu acho que não tinha não sobre a aula de hoje. Não, eu postei ontem. Postou ontem? É, porque a aula deles é terça-feira. Ah, tá. Aí eu postei ontem lá, já tá lá, sobre essa matéria, né, de mínimo e máximo, né, que a gente vai entrar hoje. É porque a gente entrou só em derivada, não foi? E Tá, aí eu ia explicar para vocês agora a questão de máximo e mínimo, certo? eu vou confirmar aqui rapidinho. Não sei se eu cheguei a falar isso com vocês já de máximo e mínimo. Eu acho que já, professor. Eu cheguei a falar sobre esse tipo de questão aqui, ó. Deixa eu mostrar para você aqui. Porque a gente está na aula 11, conceito de integral, que vai do dia 26 ao dia 1º. Não, sim. Mas você lembra que, como não teve aula 2 semanas, a gente ficou atrasado uma aula? Ah, sim. Entendeu? Então eu acho que a aula anterior. Você está olhando aí na minha tela, né? Tô, é máximo e mínimo. É aqui. Você está vendo que a semana passada eram dois assuntos, que é o que eu queria tratar hoje com vocês. Semana 11. A gente não falou disso daqui, ó, derivada máxima e mínima. Entendeu? Ah, tá certo, tá certo agora. Entendeu? Porque a integral, né, a gente É, vai então. começar na semana que vem. Eu também não comecei integral em método determinístico, não, que é a mesma Ah, tá, matéria. porque eu comecei já na integral, mas eu esqueci desse fato aí. Não, É, então, tem mais mas coisinha. eu pulei a matéria, então. É. Não, mas aí a gente vai falar hoje mesmo, então não vai ter problema. Beleza? Show de bola. Vamos lá. Cara, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu abri 2 vezes, né? Acho que ninguém vai entrar mais não, hein? Eu também Essa acho que vai hora ser só você hoje. já Então tá vamos todo lá. mundo já. O que você tiver dúvida, você fala. É aula particular. Show é. Mas Tá eu show. fiquei até com medo, né? Porque às vezes tem uma tutoria ao mesmo tempo, né? Mas eu fui Mas porque. o bom é que você faz aula fica gravado, entendeu? Aí já as pessoas podem ver a hora que quiser. Não, com Acho que certeza. Entrou, você entrou vivo. é o único tutor que faz isso e grava as aulas. Não é, e na
na método determinístico lá, o pessoal de outros polos vão lá assistir, entendeu? É, entendeu? Então fica lá para todo mundo. É o que eu falei com vocês, a aula que eu dou para vocês é a mesma de MD2. Então vocês podem ver tanto o meu para vocês quanto o deles, entendeu? Show. E aí vocês é a mesma matéria, entendeu? É a mesma coisa. Vitor, boa noite, tá? Só tem você e Pedro hoje, beleza? Beleza. Qualquer coisa, só falar aí. Tá. Ué, não chegou mais ninguém não? Só a gente mesmo? Só a gente. Rapaz, agora... O pessoal tá muito bem já na matéria, já tá relaxando já. Entendi. Eu já passei, mas tirar outro 10 é bom, né? É bom, com certeza. Vai elevar seu CR, né, que se fala? Isso. CRC. Quanto maior a nota, melhor. Né? Eu acho que só depois da P2, né, que aí a AP3 você não vai fazer, né? Então, acho não, que... Não. Quando chegar na P2, a gente vai meio que... Acho que não vai ter mais tutoria mesmo, não. Eu vou estar aqui, né? Para quem quiser de AP3, mas espero que ninguém fique. Né? Bom, no caso, professor. Oi? O calendário mudou também, né? Parece que eu vi as isso. Provas. Que a prova é lá pro dia 22 de novembro, uma parada dessa, não é isso? Eu achei que era... Eu não sei se eu sou grupo 1 ou grupo 2, pô. Esqueci desse negócio. É, eu também sempre me confundo com isso também. Não sei qual o grupo de vocês, não. Mas, se for dia 22, beleza. É porque é sábado e domingo, né, geralmente. Mas o de vocês, geralmente, vai pra quinta-feira, né? Isso. Adianta, eu tava imaginando que era dia 30. Professor? Aqui, ó. Tá vendo? É dia... Eu tinha visto que era na semana do dia 21, 22, entendeu? Aí eu não sei que deve adiantar pro dia 19 de vocês, tá vendo? Se for o primeiro, né? Já se for o segundo, vai ser dia 26, né? Que ele adianta para quinta-feira. Eu acho. Eu tinha visto isso hoje. Pode falar. É, depois da semana da integral, vai ter mais conteúdo ou não? Integral é a última. Integral é a última? É. Show de bola. Eu não sei por que eles jogaram mais um mês para frente, né? É, não tem por que necessidade não, pô. É, porque... Adiantar assim, logo isso aí, já ficar livre, né? É, já descansar. Porque hoje a gente meio que fecha ao máximo e mínimo aqui. Semana que vem a gente pega integral, na outra pega integral de novo, só para dar uma reforçada e depois... E depois a prova. Mesmo. É, acho que tá tranquilo. Então a gente não precisa nem correr com a matéria, tá bem tranquilo mesmo. Tá show. Beleza? Show de bola. Gente, eu tava conversando até com o Pedro antes de vocês entrarem. Que ele estava olhando até já a aula dessa semana, que é integral. Né? Mas como teve aquelas duas semanas sem aula, a gente está uma aula atrasada. Então, a gente está na aula na semana 11. Tá bom? Então, a aula de hoje, literalmente, vai ser de máximos e mínimos. Tá? E aí, a gente vai olhar tanto na apostila aqui, quanto nos exercícios que tem aqui nessas EPIs aqui que eu gosto de usar. Tá? Para a gente... É, por exemplo, o exercício aqui pede para... calcular, aqui a letra B, encontra os intervalos onde a função é crescente e decrescente, tá vendo? C, encontra os valores de máximo e mínimo local. D, encontra os intervalos de concavidade e ponto de inflexão, se houver. Entendeu? Essa daqui é a matéria, né? A matéria da aula da semana. Tá bom? E aí, às vezes olhando como exercício, tá? E assim, tem exercício que é legal a gente fazer, tem exercício que é legal, né, porque eu já sei mais ou menos o que cai para vocês, beleza? Show. Então, eu vou meio que filtrar, ó, esse tipo de questão pode cair, e a gente vai, por exemplo, essa daqui, né, não ela completa, como está aqui, tá? Mas essa letra B até a letra D, né, que é uma parte professor, que pode cair. Pode falar. Ponto de inflexão é ponto crítico? É um ponto crítico, sim. Mas aí você tem que ver se muda a concavidade dele, tá? Ah, tá, tá. Se ele Pode acontecer isso? Oi? Pode acontecer isso? Dele mudar de concavidade? Isso. Pode. Deixa eu te mostrar um gráfico. Quando acontece um bico? Tipo gráfico de x ao cubo? Tipo de x ao cubo. Ele tem mudança de concavidade toda hora. Isso aí. Aqui, por exemplo, ó, essa parte aqui, esse gráfico aí é legal, né? É, essa parte aqui, ó, tá vendo? É, ele tem a concavidade para baixo. Vocês percebem disso? Sim. E daqui para frente, ó, ele já tem concavidade para cima. Entendeu? Mas não vai ser um ponto de flexão, porque eles não estão ligados, tá? Mas vamos dizer que se o gráfico tivesse ligado, ele está com concavidade para baixo, chega aqui, né? Ele dá uma curva assim e começa a ter uma concavidade para cima.
Aí esse ponto seria um candidato a ponto de inflexão, entendeu? Que a gente ia ter que analisar. Beleza? Mas a gente vai chegar lá nessa análise aí de... Mas geralmente, na prova de vocês, nem cai inflexão, tá? Cai mais, porque a inflexão já é na segunda derivada, tá? O que cai mais para vocês é a primeira derivada. Saber se a função é crescente ou decrescente e saber, né, determinar o máximo e o mínimo local. Tá? Isso que cai mais para vocês, isso que a gente tem que Eu cheguei a estudar um pouquinho. Esse negócio de máximo e mínimo não é assim muito complicado, não. Porque eu fiquei me imaginando, né? Caramba, é só achar o Y do vértice e o X no vértice, né? Para ver o tal do máximo e mínimo. Mas aí quando eu liguei, esse negócio de X no vértice, Y no vértice, só dá para fazer quando a função é de segundo grau, mano. Sim. Isso aí. E aí, cara, por exemplo, quando eu falo de máximo e mínimo local, é que existe outros. Em outros locais, uhum, de máximo e mínimo, entendeu? Então, na verdade, a gente vai analisar, né, fazendo a derivada, porque a gente consegue achar mesmo o máximo e mínimo local. Tá bom? Uhum. Porque numa equação de segundo grau, com certeza é o vértice, né? Mas em outro tipo de equações, como você falou, né, a gente não tem como saber, tipo, quando é uma curva assim, né? A gente não sabe, literalmente. A gente pode achar que ali é um mínimo, né? Mas em outro lugar pode ter um mínimo, né, que é menos que aquele, entendeu? Uhum. Então, por isso que a gente usa a derivada para fazer isso. Mas por que só acha quando é de segundo grau? Não entendi. Quando é de segundo grau é uma parábola, né? Então, deixa eu botar aqui. Assim, é uma parábola, então só tem o mínimo aqui, ó. Não tem outro, entendeu? Certo. E aí, se você botar o contrário aqui, é um ponto de máximo. Então, você não precisa fazer a derivada, você sabe que ele aqui é o... seria o ponto mínimo e máximo. Tá? Certo, mas, certo, fazendo derivada é mais fácil e mais rápido de fazer. Porque para você fazer isso daqui, você tem que calcular as duas fórmulas de x do vértice e y do vértice. Dá maior trabalhão. E derivada vocês já pegaram mais ou menos como é que é. Entendeu? Isso fica mais fácil de fazer. E na verdade, né, o exercício lá vai pedir, né, para você fazer. Na verdade, prova de vocês é de marcar, né? Então, uhum, não tem problema. Mas se não fosse, você ia ter que fazer mesmo por onde a gente vai fazer hoje. Beleza? Certo. Mas, se der uma equação de segundo grau, der para fazer assim, né? Até tranquilo de fazer. É até mais fácilzinho mesmo. É. Mas derivada é mais fácil de fazer. Vou mostrar para vocês. Gente, olha só. Para saber se a função é crescente ou decrescente, tá? Vou mostrar essa aula aqui primeiro. Tá? E aí, ignora essas partes aqui, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos pro exemplo. Difícil pra caramba para entender esse material, tá doido? É, não. Ignora isso daí e a gente vai para aqui, ó. Consequência do teorema do valor médio, é um teorema também que a gente não vai discutir, tá? Mas se a primeira derivada, né, o intervalo que ela for maior que zero, é a função crescente, e a primeira derivada, quando ela der menor que zero, a função é decrescente. É isso que vocês vão ter que analisar para saber se a função é crescente ou decrescente, tá? É a primeira derivada que você tem que fazer o estudo do sinal, beleza? E aí eu vou dar um exemplo para vocês. Tá? Então, decrescente vai ser quando for negativo o sinal, praticamente, é isso? É, vai ser decrescente quando a primeira derivada, né, o intervalo que tiver negativo, ele for menor que zero. Isso. Tá? E se for maior que zero, né, a primeira derivada também vai ser a função crescente. Né? Isso não tem muito problema. Professor, mas e as funções que variam? Oi? E as funções que variam? Não, então, toda função você vai ter que estudar, né, literalmente, na reta real, né, toda a parte que é positiva e tudo que é negativo, cara. Você vai ter que fazer um estudo da reta real toda, tá? Mas não é difícil fazer estudo. Sei. Tá? Entendi, por exemplo, eu vou dar esse exemplo aqui, né, que esse aqui tá bem legal de fazer, tá? Eu vou pegar alguns exemplos do livro, tá? Alguns a gente vai pular mesmo, porque a gente vai perder tempo, porque vai demorar muito, tá? Mas, beleza, por exemplo, eu tenho essa função aqui, e ele fala que ele vai mostrar que a função é crescente nesse intervalo e nesse, e é decrescente nesse daqui, e o ponto A igual a menos 1 e B igual a 1 são pontos de máximo e mínimo locais, tá? Então, como é que ele mostra isso daqui, né? Primeiro, a função é essa daqui.
Vou fazer a derivada, tá? Para saber se a função é crescente ou decrescente, eu faço a primeira derivada, ok? Gente, qual é a derivada dessa função aqui? Só para saber se vocês estão tranquilos mesmo. X ao quadrado. X ao quadrado? Isso aí, porque o 3 desce e corta com 3, né? Vamos embora, x ao quadrado. E derivada do x é 1, concordam? Não entendi, calma aí. Aqui, no ó, caso... o 3 desce, não é isso? Aqui, ó. Ah, multiplicado tá. Por 1 vai dar 3 aqui. Aí corta com 3. Aí corta com 3. Ah, tá, fica... sobra só x ao quadrado. Ah, perfeito, perfeito. Menos a derivada de x, que é 1, né? Porque tem 1 aqui na frente, né? Derivada de x é 1, então é 1, tá? Opa. Aí acaba aí, né? Isso, aí a primeira derivada é essa daqui. Aí você tem que... eu vou procurar as raízes dele, né? Isso quer dizer o quê? Eu vou igualar a zero, tá? Para achar as raízes dele, tá bom? Se todo mundo concorda que as raízes dessa primeira derivada aqui seria x' igual a 1 e x' igual a menos 1? Sim. Não entendi. Tudo bem? Essas duas raízes aqui. Na verdade, eu não estou fazendo nenhum delta nem a báscara, né? Você passou assim, você... menos 1 para o outro lado. É, isso aí. E jogou o quadrado em forma de raiz. Aí a raiz isso quadrada aí. De 1 é mais ou menos... Mais ou menos a raiz de 1, não é isso? Assim? Isso, é. Que é igual a mais ou menos 1. Pode fazer assim também. Forma mais direta de fazer. Tá, mas eu não entendi ainda. Ó, jogo menos 1 para o outro lado. Vira o quê? 1, certo? Positivo, é. 0 mais 1, esse aqui. Sim. Quando está elevado ao quadrado, para tirar ele, eu tiro a raiz, certo? Só que é tanto positivo quanto negativo. Então, é mais ou menos a raiz do 1, que é mais ou menos 1, que a raiz de 1 é 1. Aí são as duas raízes. Certo. Tá? Ah, pô, não gosto muito desse modelo, né? Faz o delta. Delta é igual b ao quadrado, aquele jeito todo, normal. Menos 4... Vezes A, vezes C. E aí vai fazendo um determinado da equação do segundo grau. Pra achar as raízes. Tudo bem, cara, ou não? Show. Beleza? E aí... E é bom, gente, porque quando... Pra achar esse tipo de raiz, né? Na verdade, você podia fazer soma e produto aqui também, tá? Mas, também dá pra fazer também. É bom você saber esses macetes, assim, quando não tem B, né? Aí você joga pro outro lado e tira mais ou menos a raiz. É sempre assim. E quando não tem C, você tem que botar o X em evidência, né? Aí é um jeito mais fácil, mais rápido de fazer. Tá? Mas vamos lá. Achei as duas raízes, beleza? Não sei, gente, se vocês lembram que para fazer o estudo do sinal, né? Ele faz assim, ó. Eu gosto de fazer assim, né? Eu boto uma linha assim... Boto as duas raízes que eu achei, menos 1 e 1. Como eu dei uma equação de segundo grau, eu boto... e a concavidade é para cima, né? Porque aqui o A é positivo, uhum. Certo? Isso. Então, faço assim. Aí, no caso, esse 1 e menos 1 é ponto crítico. Pode se falar que é também. São os pontos críticos, isso aí. A gente já achou os pontos críticos. A gente só tem que saber se ele é máximo ou mínimo, beleza? Aham. Uhum. Tá? Aí aqui é positivo, aqui é negativo e aqui é positivo. Tá vendo que eu já estudei a reta real toda, né? Então, ele fala que a função crescente é no intervalo menos infinito até menos 1, né? E é, porque é positivo. E o intervalo 1 mais infinito para cá. Mas como é que ela é crescente do menos infinito até o menos 1 se ela está decrescendo? Ela não está decrescendo, aquele é positivo. Não, mas o y está se aproximando de zero. Quanto mais o x for do menos infinito ao menos 1, o y se aproxima de zero. Não, vamos lá. É porque eu não tenho o gráfico aqui, não. Tá? Esse aqui não é o gráfico, literalmente, da função que a gente está fazendo. Ah, tá. Desculpa, esse é o gráfico da derivada, é verdade. Isso aí. O gráfico aqui viajei. É o cubo, tá? Sei, entendi. Beleza? Então, mas a gente consegue analisar usando a derivada. Pelo gráfico da derivada, Isso aí. Mas eu não entendi o estudo do sinal. Pode explicar de novo, por favor? Tá, ó. O estudo do sinal é assim. Botei os dois, as duas raízes, né? Menos um e um. Tá? Botei a concavidade,
tá? Que é positivo, é para cima. Aqui é A positivo, então com a cavidade para cima. Aí tem o macete do estudo do sinal, né? Se está abaixo do eixo é negativo e se estiver acima do eixo é positivo. Só isso, eu não preciso nem jogar valor. Aqui está embaixo, ó, menos. E aqui está em cima do eixo, é mais. Se fosse ao contrário, cara, assim. Tá? Aí é o contrário. Aqui é Então, menos, aqui é menos, aqui é mais. mas aí num caso está negativo, no outro está positivo. Tá vendo aqui? A função é crescente no intervalo menos infinito menos 1 e no intervalo 1 e mais infinito. É isso que eu não entendi. Então, essas duas partes aqui é aqui, cara. Menos infinito até menos 1, que deu Isso. positivo. E 1 mais infinito, que também deu positivo. Ah, tá. Mas aí no caso a função x ao cubo sobre 3 menos x, que nesse intervalo que é crescente, né? Isso Do aí. menos É na infinito a função menos 1. original. Isso aí. Ah, tá. Não é na função. Ah, entendi. Tá? É na função original. Tá? Então, Não no é na fundo, no aqui, fundo. não. Entendi. Então, no fundo, no fundo, o que importa é só o sinal da função derivada da original. Isso. É só fazer a derivada da primeira, a primeira derivada igual a zero, acha as raízes, faz o estudo do sinal dele, tá? Se for positivo, a função é crescente, se for negativo, a função é decrescente, como ele falou aqui, que é decrescente no intervalo menos 1 e 1, aqui. Entendi, entendi. Tá? Só isso. Aí, gente, para saber se é máximo ou mínimo local nessa primeira aula, tá? Que a gente vai ver as duas logo, nessa primeira aula, como é que a gente olharia o máximo e mínimo, tá? Você está vendo que aqui, antes do menos 1, está numa crescente, e aí quando chega no menos 1, ele decresce? Certo? Ou não? Não entendi. Aqui eu estou crescendo a função, antes do Certo. menos 1. Quando ele chega no ponto menos 1, ele começa a decrescer, porque vira menos. É como se Isso. chegasse assim, ó. Vou dar um exemplo, tá? No caso, é pra gente ignorar esse gráfico ali, né? Só considerar o Ignora o sinal. gráfico, né? Só pensa nisso, que ele está crescendo e quando chega no menos 1, ele começa a decrescer, faz ser decrescente. É como se fizesse assim, tá, gente? Só imaginando aqui. Eu estou crescendo, estou numa função crescente, tá? Cheguei no ponto menos 1, né? Cheguei no ponto menos 1, ele começou a decrescer, começou a baixar. Então, para vocês, esse ponto menos 1 aqui seria um ponto máximo ou mínimo? Máximo. Máximo. Então, A menos 1, ele é um ponto de máximo. É como? Não entendi o raciocínio. Vamos lá, de novo. Tá para baixo, tá negativo. Não, vamos lá, rapidinho. Olha aqui, antes do menos 1, eu estou crescendo, não estou? Sim, Positivo? sim, Então, sim. estou crescendo, imagina, está crescendo. Aí chega aqui no ponto menos 1. Aí começa a descer. Aí, até o 1, ele é uma função decrescente, então ele começa a decrescer. Então, o que que Certo. você consegue tirar dessa figura aqui, Ah, que tá, é que isso aí esse é ponto o aqui é ponto máximo? máximo dele. Isso aí. Já no 1 é o contrário, né? Você vê que antes dele está decrescente, Isso. né? E depois ele começa a crescer. Então, é como se estivesse caindo, Então aí é o chegou no mínimo. ponto 1, né? Ele começa a crescer. Aí é o Aí é mínimo, ponto é isso? mínimo. Isso aí. Ah, perfeito. Nossa, é Tá? mais simples do que o outro jeito que eu vi. Oi? É mais simples do que o outro jeito que eu vi. Mas o outro jeito a gente vai ter que Você estudar também, tá? também, né? De você pegar esses pontos críticos e jogar na segunda derivada. Isso, esse é o certo, tá? É Entendi. porque existe duas aulas, tá? Essa primeira aula se analisa só com essa parte aqui do sinal, tá? Mas só que Entendi. vai ter determinados momentos que a primeira derivada não vai ser uma equação do segundo grau, Segundo né? grau. Então o estudo do sinal dele vai ser mais difícil, tá ok? Então é melhor a gente saber já a segunda parte, que aí eu vou aproveitar que você já falou, já vou até explicar, tá? Como seria para ter certeza do máximo e mínimo local, tá? Você vai. Existe uma forma de descobrir o global? Oi? Tem alguma forma de descobrir o Não tem global? fórmula não, cara. Não tem fórmula não. Só se você conseguir ver o gráfico e ver que ele literalmente não consegue, tipo, o mínimo, não consegue abaixar mais que aquilo, entendeu? Aí você pode definir Ah, o global. sei, sei. Tá? Mas fórmula mesmo, não. E assim, é por isso que a gente sempre fala local, tá? Porque um local pode ser global, tá? Mas se você falar que é global, Ah, você pode entendi. estar errando, tá ligado? Tá? É por isso que a gente sempre fala local e quase nunca você vai ver global aí.
Beleza? Então, quando você tenta achar o ponto crítico, você não necessariamente acha todos eles, né? Sim, tem outros. Pode tem ter outros? Pode ter outros dependendo Caramba. Da função. Nesse caso aqui, né? Entendi. É, você tem dois. Mas dependendo, né? Pode ter três, quatro, cinco. Não sei. Dependendo entendi, da função. Entendi. Tá? Mas vamos lá. Vamos fazer desse jeito aqui. Professor. Oi, pode falar. Tem a chance de, depois de você achar a derivada, cair numa função de segundo grau que não tem raiz? Sim, cara. Pode acontecer. É de delta D negativo, né? E aí ele não vai ter ponto crítico. Ah, tá. Tá, a gente não vai conseguir achar nem mínimo nem máximo, né, nesse tipo de questão. Tá? Os pontos críticos são os que zero. Tá? Aí, pô, deu delta negativo, não tem raiz real. Aí é isso aí, cara. Não tem ponto crítico, não. Ah, tá. Beleza. Mas vamos testar o que o rapaz falou com a gente, né? Você, o certo mesmo para saber o máximo e o mínimo, expliquei para vocês aqui, porque nessa primeira aula ele não fala sobre isso, ele fala só na segunda aula, tá? Mas qual é o jeito certo para saber o máximo e o mínimo, né? Tu faz a segunda derivada agora. Segunda derivada daquela função ali é o quê? É a derivada em cima da primeira, né? E aí você faz a derivada daqui, dá 2x, concorda? Isso, 2x. 2x. Menos 1 dá 0, né? Uhum. E aí, beleza. Aí você testa os dois pontos críticos aqui na segunda derivada, tá? Então você faz, tipo, primeiro, vou fazer o menos 1. F, duas linhas de menos 1. Tá? E aí se eu jogar o menos 1 aqui, vai dar menos 1 vezes 2, dá menos 2, que é menor que 0, não é isso? É. Yeah. Na regra da segunda derivada, tá? Quando dá menor que zero, ele é um ponto máximo, tá ok? Então, cuidado para vocês não confundirem. É, tem que confundir mesmo. É, quando você joga o ponto ali na segunda derivada e dá menor que zero, ele é máximo local. Então, se der maior, é o mínimo. Isso aí. E o f de 1, né? Agora é 1 agora. Vai dar positivo. Que vai dar 2, né? Que aí vai ser maior que zero, aí ele seria o mínimo local. Caramba. Que já é a próxima aula, tá? É bom que já adiantei. Eu faço uma coisa só, numa questão só. É isso. Máximo local, menor que zero na segunda derivada. Mínimo local. Vou copiar isso aí rapidinho, tá, professor? Oi? Vou copiar isso aí rapidinho. Beleza, beleza. Tá, gente? E é importante a questão da função crescente, tá? A função crescente e decrescente, ele segue mesmo, tá? Se for maior que zero, é crescente. Se for menor que zero, é decrescente. Então, isso tudo pode ser uma confusão para lá e para cá, tá? Então, cuidado. A relação dessas coisas é bem engraçada. Só consegui entender isso melhorzinho quando eu botei as fórmulas no GeoGebra. É mesmo? É bem legal, é bem legal. Deus abençoe o inventor do GeoGebra, porque olha... É um aplicativo espetacular. É uma mão na roda, cara. É uma mão na roda do site. Telefone isso? Porque o telefone não, né? Acho que tem no celular, não, tem, pô. Não, pô. Pô, deve ter, cara, mas eu uso o Chrome do telefone mesmo. Não chega qual é o nome do aplicativo? Não. Qual o nome? GeoGebra. Assim, hã? Eu não sei se tem... GeoGebra. É, ele faz gráfico, não é? Mesmo. Isso aí. Eu uso mais, assim, no Chrome, não cheguei a baixar aplicativo, não. Uhum. Mas é muito bom. É, sim, você bota a função. Vou botar no chat aqui, porque... É, você bota a função e ele mostra o gráfico para você, e aí você olhando o gráfico, você vê o máximo e o mínimo ali, né? Tranquilamente. Maneiro. E é bem legal porque se você colocar uma letra no lugar de um número, ele dá valores possíveis, entendeu? Aí, é bem legal. Aí, tipo, eu coloquei... Eu nem lembrava desse troço, a equação do círculo, uma coisa assim, uhum. E coloquei letra. Aí ele podia, ele dava a opção de você escolher uma lista de valores. Aí eu clicava num play, o círculo ia aumentando e diminuindo porque os valores iam mudando. Ah, que legal. Isso é interessante, cara. É muito bom. Sério, é muito legal. Muito eu legal. Tenho um aplicativo no meu celular, não sei se vocês já ouviram, agora que vocês estão falando de aplicativo, né? Eu tenho Photomath, vocês conhecem? Você fala desse então toda vez. Eu tenho que falar, cara. Eu sempre falo porque ele é perfeito pra mim. Pô, porque assim,
Gente, tem limites assim, limites que você olha, né? É porque eu já fiz muito na época da faculdade e tal, eu já sei quase todos os macetes de limite, mas ninguém é perfeito, né? Às vezes você olha o limite e fala, pô, caraca, de que jeito eu vou fazer isso daqui, entendeu? Aí você olha no fotomáfia, né, todos os passos, e aí você lembra como é que se faz, então, acho isso interessante também. Deixa eu desenhar aqui. Pedro, para apagar se quiser. Não, professor, aí tá escrito local? Oi? É local, a minha letra na mouse é bem estranha, cara. Mas beleza, gente, essa matéria aqui acho que tá... Então, professor, no caso a gente vai fazer essa derivada aí quando não for... Quando a função não tiver ao quadrado, é isso? Quando a função não tiver ao quadrado? Não, cara, na verdade, gente, o certo é fazer isso aqui. Sempre. Uhum. Tá? Mas se der uma equação do segundo grau aqui, a gente pode fazer pelo aquele jeito que eu falei, tá? Sem problema nenhum. Mas é mais perfeito isso daqui, porque olha só, gente. A segunda derivada aqui, ela fica pequenininha, né? Fica 2x. Aí você joga esses dois valores aqui e é só gravar. Se é menor que zero é máximo, se for maior que zero é mínimo. Porque aqui, gente, por exemplo, aqui deu x à quarta, né? Quando você vai para a segunda derivada, vai para x ao cubo, né? E a derivada sempre desce um grau do x, né? Então a conta fica menor. Uhum. Né? Professor, então, então se a primeira derivada não for uma equação de segundo grau, não dá para saber se a função é crescente ou decrescente por aquele jeito? Não, crescente ou decrescente é sempre a primeira derivada, tá? Sem problema nenhum. Mas se for tipo, o cubo aqui, aí eu vou mostrar outras questões desse tipo. Mas estudo sinal diferenciado. Tá? Não é mais desse jeito aqui, não. Esse daqui que eu faço com uma equação de segundo grau. Então, é isso que eu quis dizer. Tá? Se for o cubo, vai ter três pontos críticos? Sim. Na verdade, pode ter dois iguais, né? Mas pode ter três diferentes. Sem problema nenhum. Certo. Porque, por exemplo, né? Vou dar um exemplo aqui de dois só. Não necessariamente tem 3, tá, gente? Às vezes 2 são iguais. X ao cubo menos 1 igual a 0, né? Na verdade, as 3 aqui vai ser 1, né? 1 não, 1 tem outro? Menos 1. Menos 1 é? Não. Menos 1 não é. Vocês sabem outro aqui? Além do 1? Tô entendendo essa parte aí, não. Não, quais são as raízes dessa equação? É só um mesmo, né? É só um. Tá vendo? Então essa daqui só tem uma. Porque é um, um e um. Mas como que faz pra saber? Eu não entendi. É um jogando aqui no lugar do x, zero aqui, ó. Um ao cubo, jogar no quê? Um menos um, zero. Jogando o quê no lugar do x? Não entendi. Um. Se eu jogar um aqui no lugar do x. Um ao cubo é um, menos um, zero. É só um que consegue fazer isso. Entendeu ou não? Sim, sim, agora eu entendi. Tá? Alguém ia falar aí alguma coisa? Tá, é porque assim, eu dei esse exemplo aqui para mostrar para vocês que ao cubo tem 3 raízes. Só que às vezes as 3 são iguais, ou tem 2 iguais e outra, entendeu? Depende muito de como a função vai vir. Rapaz... Tá, então depende. Que situação, hein? Então, no caso, professor, essa aqui que você fez aqui, 1 e menos 1, você jogou, no caso, 1 no lugar do x aqui ao quadrado, aí tem que dar 0, é isso? Tem que dar 0. É bom você testar, ó. Pô, se você jogar 1 aqui, 1 ao quadrado, 1, menos 1, 0. Menos 1 aqui, ao quadrado. 1, menos... É positivo, tá, pô. Tá. Entendi agora. Beleza? Então, vou apagar isso daqui, tá, gente? Vamos fazer outro, beleza? Vou procurar outra aqui, legalzinha pra gente fazer. E ver se tem mais alguma aqui interessante pra gente não. E aí ele fez até o gráfico da função aqui, tá, gente? Por isso três raízes, né? E olha só que legal, olha só que interessante. A gente viu que ele é crescente até o menos 1, não é isso? E depois isso. Do 1 pra frente, não é isso? Aí você percebe o quê? Olha só. Legal. Não dá para ver a numeração aqui. Tá? Mas eu tenho certeza que nessa parte aqui, onde ele começa a decair, tá vendo? Caraca, maneiro. Aqui
É o menos 1. Tá? Que, aí no, que no caso é o máximo, né? Isso. E aqui, e ali é ele mínimo. É 1. Isso aí. E o zero é o tal do ponto de inflexão. Deixa eu ver aqui. Só rapidinho, deixa eu botar 1 aqui. Vamos ver. Ele tem mudança de concavidade? Tem. Ele é um ponto de inflexão. Isso aí. Oh, olha aí, que legal. Bacana. Bonito. Aí, olhando o gato, olha dá lá. Pra ver legal, né? É só. Gente, olha só. Bem, olha só. Bem, bem interessante a pergunta, na verdade, a conclusão dele agora, né? Porque, assim, vocês podem cair na prova um gráfico feito e perguntar se o zero ele é ponto de inflexão. Ponto de quê? Pode ter um gráfico Sim. pronto assim, né? E a pergunta ser se o x igual a zero é que ponto? É ponto máximo, mínimo, inflexão? Aí tem que saber que ele é inflexão. Aqui. Porque ele pega os dois, é isso? Não, porque ele muda de concavidade. Tá vendo a parábola aqui? Não tá concavidade para baixo? Sim. Aí depois muda. Quando chega no zero, ele muda de concavidade. Vai para cima. Tá. Aí tem uma mudança de concavidade. Beleza? E se não tiver gráfico, como é que eu acho esse zero aí? Oi? Aí a gente já vai entrar na segunda derivada. Tá? Que daqui a pouco a gente vai fazer, né, estudar a concavidade da parábola, porque vai ter como estudar a concavidade da parábola. A gente acha, cara, mais ou menos esse ponto de inflexão, achando zero na função da segunda derivada. Lembra que a segunda derivada? Tá. Lembra que a segunda derivada era 2x? Uhum. Né? Então, o zero dela, né, para igualar zero aqui, o x tem que ser igual a zero, certo? Certo. Sim. Aí, ó. E é candidato a ponto de inflexão. Né? Aqui. Mas também não é certeza, né? Porque é candidato. É candidato, isso. Aí ele vai ser ponto de inflexão se tiver mudança de concavidade. Aí tem que estudar, né? Aí tem que fazer o estudo do sinal na segunda também. Né? Aí você faz o estudo do sinal, por exemplo. Né? Aí vai botar aqui o zero, né? Tá, aí você percebe o quê? Que isso daqui agora, como é uma reta, só bota o zero só. Você percebe que antes do zero vai ficar negativo, então aqui é menos. E depois do zero ele é positivo. Ou seja, antes do zero a concavidade é para baixo e depois do zero a concavidade é para cima. Entendeu? Podia jogar esse zero também na função original? Sim, vai dar zero, não vai? Não, desculpa. Sim, jogar um na função. Jogo zero na função original e depois jogo um para ver o que acontece e depois o menos um, entende? Sim, mas aí você vai ter jogando valores, valor. Né? Você não, é verdade, não vai ter certeza que a concavidade está literalmente para baixo, né? Entendi, entendi. Porque, por exemplo, você acha um ponto daqui, né? Aí, mas a parábola pode ficar assim. Entende? Entendi, você entendi. Você não sabe se vai vir para cá. Por isso que a segunda derivada é importante para saber. Vocês entenderam como é que eu vejo a concavidade para baixo ou para cima? Faz a segunda derivada igual a zero. Acha a raiz dele. X igual a zero. Tá? Aí você bota aqui, faz o estudo do sinal. Antes do zero dá o quê? Se eu jogar um número negativo aqui, dá negativo. Então, é menos, então a concavidade é para baixo. E aí, depois do zero, né? Se eu jogar aqui, vai dar um número positivo. Então, é concavidade para cima. Beleza? Beleza. Beleza. Professor, então, o zero da primeira derivada acho ponto crítico e o zero da segunda derivada é o ponto de inflexão. Candidata. Candidata. Pode ser, beleza. Pode ser uma inflexão ou não, tá? Por isso que, por exemplo, numa questão aqui, vou apagar aqui, tá? Tem até aqui, ó. Enquanto os intervalos de concavidade, ponto de inflexão, se houver. Né, que já é a segunda derivada. Tá? Vamos olhar essa questão, então, vamos aproveitar que eu já botei aqui. Vamos começar a olhar ela. Né? Vamos lá. Oi? Vamos lá. Vamos lá. Eu tenho essa função aqui, x sobre x menos 1 ao quadrado, tá? Gente, a letra A, tá? Ele não tá cobrando para vocês, tá? Mas, então, a gente pode pular. Mas era só para fazer o domínio aqui, tá?
Você vê que o domínio aqui é reais menos 1, né? Que 1 zero aqui embaixo, né? Reais menos 1. E a assíntota vertical e horizontal se calcula fazendo as... Eu já enviei esse arquivo para vocês? Eu acho que já, hein? Ou não tenho certeza. Né? Depois vocês veem aí se eu mandei esse arquivo para vocês. Para achar a assíntota vertical e horizontal, é literalmente só fazer o limite no infinito, tá? E o limite lateral, tá? Mas aí, como não foi cobrado, né? Vambora, tá bom? A B, que é a parte interessante, né? Que é a função crescente e decrescente, né? Que a gente tem que estudar, literalmente, o sinal deles, tá? E ele fez a derivada desse daqui, né? Então, vamos lá. Aqui já está feito, né? Eu vou só mostrando aqui direitinho. Qualquer dúvida, a gente passa para o lapisinho e faz, tá? É derivada aqui do quociente, né? Derivada da primeira de x é 1. É verdade, é. Beleza? Uhum. Vezes a segunda menos a primeira vezes a derivada da segunda, né? E aí vocês lembram, tá, gente? Que a derivada... No caso aí tá jogando a fórmula, não é isso? Tá jogando a fórmula. Isso aí. A derivada, sim, é a regra da cadeia, não é isso? Isso. Como é que é mesmo? Deriva... Normalmente, depois... Joga o 2 para frente, né? Isso. Ah. Fica 2x, duas vezes x menos 1 mesmo vezes elevado a 1, não é isso? É, elevado a 1 vezes x. Oi? Não. Peraí. Vezes 1. Vezes 1, isso aí. Porque é derivada de x menos 1. Isso aí, derivada de x menos 1 é 1. Isso aí. Joga o 2 para frente... Repete, tira 1 aqui, que ficou 1, né? Vezes a derivada do de dentro do parênteses, que dá 1. Tá? Por isso que deu 2 vezes x menos 1 aqui dentro. Ok? Pá, tinha esquecido disso, rapaz. Por isso que eu pensando fiz questão... como fazer a derivada. Fiz questão de fazer no lapisinho aqui do lado. Tá? Que isso daí é sempre confuso. Tá bom? Uhum. E embaixo tu eleva ao quadrado, não é isso? X menos 1 ao quadrado. Eleva ao quadrado, fica x menos 1 a quarta. Tá? E aí, gente, vamos lá, né? Tem todo um módulo aqui de como ele está fazendo, né? Esse tipo de questão, né? Mas aqui, ó, você percebe, ó, que tem x menos 1 aqui ao quadrado, né? E eu tenho x menos 1 aqui também. Então, como eu tenho isso, eu posso botar ele em evidência, não é isso? Boto x menos 1 em evidência. Eu faço isso, gente, para poder cortar com o de baixo, tá? Isso aí. Beleza? X menos 1. Aí o que, que vai sobrar aqui no outro, né? Vai sobrar o quê? Vai sobrar... Vou até botar 1 ao quadrado. Um, né? Aqui 1 não precisa, aí bota o x menos 1, né, uma vez, né? Porque... Ah, é verdade. Porque tinha 2 ali, né? O outro cancela, isso? Isso. Menos... E o de baixo vai ficar o cubo. Isso aí. Eu vou cortar depois. Ó, menos, aqui sobrou quem? O 2 e o x, né? 2x. É isso? Uhum. E aí eu dividido por x menos 1 a quarta, que eu vou cortar agora. Tá? Cortei aqui, esse com esse. Né? E ficou aqui em cima, aí ficou x mais 1, né? Aí é isso daqui, ó. Né? Ele até bota um menos aqui na frente, só para dar uma confusão, né? Mas eu gosto de não deixar esse menos na frente, não. Porque assim, x menos 2x é menos x. E menos... Professor, oi. Vai cair já daqui um minuto, hein? Ah, é, né? Então, beleza, vamos sair aqui. Lembrando que a gente parou aqui, ó. Nessa parte aqui, que é essa parte aqui, ó. Beleza? Então, até daqui a pouco, então.